Antes de atuar, Natasha Atlas perguntou à organização se preferia um concerto mais acústico ou mais eletrónico. O MED recebeu a filha de uma inglesa e de um judeu com raízes genealógicas no Egito, Palestina e Marrocos, no palco da cerca, uma vez mais repleto de cadeiras, para melhor desfrutar da riqueza harmónica e de arranjos luxuriantes do repertório acústico desta verdadeira diva. Se há década e meia atrás Natasha Atlas estava no pulsão da frente da dança global, quer com os Transglobal Underground, quer com Yahobal and the Invaders of the Art, que pilhava influências ao universo árabe e da África Negra, misturando-as com dub, trance e outras áreas da música da dança, agora há mais açúcar, suavidade e classe nas canções desta diva. A postura maleável de Natasha consegue captar a atenção da audiência com o calmíssimo Adam's Lullaby de Jocelyn Pook, elaborado suntuosamente com arranjos de seda que lembram melodias de amor registadas para bandas sonoras de filmes indianos. Arrebata-nos quando pisca o olho ao tropicalismo brasileiro, sem esquecer o universo árabe onde se movimenta em Ganua Bossa Nova, tema obrigatório do último álbum Mish Mahal, e um concerto de Natasha Atlas é uma verdadeira viagem no tempo em que são resgatados heróis egípcios do século XX ou canções ícones da pop francesa como Mon Ami La Rose, tornada conhecida por Françoise Hardy, e do jazz norte-americano Black Is The Color Of My True, que Nina Simone imortalizou. Natasha Atlas tem sabido envelhecer.